tarde. Hoje é domingão, 3h40 da tarde. Tô indo eu e a patroa dar uma voltinha. Preciso levar o óculos da minha filha, que ficou pronto essa semana. Vamos aproveitar para dar uma voltinha de moto e fazer um rolezinho diferente. Hoje estou estilo Chico Louco, calça jeans, tênis, camiseta. Então hoje vamos andar devagar. Ia lavar a moto hoje, mas onde eu queria lavar é uma franquinha do Le Maquinari, não sei se alguém já conhece. Le Maquinari do Silvio fica ali em Cotia. É um lugar muito gostoso. E o Silvio recentemente colocou aí algumas franquias, né? Conhecer uma das franquias que fica aqui em Barueri, numa travessa da Estrada dos Romeiros, mas infelizmente o pessoal ainda não está trabalhando de domingo. Então vamos ver se eu consigo dar uma passadinha por lá, ou no próximo sábado, ou no outro, sei lá. Mas vocês irão comigo, certamente, de carona. O Silvio já conheço, já fui lá, já fiz algumas vezes lá. Algumas vezes lá. Tô pensando em fazer a troca de óleo lá com eles também, para ver como que é. A troca de óleo é simples, né? É um serviço simples de ser feito. Tô pensando em fazer lá com eles só pra gente ver, conhecer como que é o trabalho deles lá com relação à troca de óleo. Lavagem eu sei que é muito bom, não é lavagem a seco, eles fazem lavagem, passam os produtos corretos na moto, tem todo o cuidado aí para não danificar nenhum componente, nenhuma peça da moto. É muito bem realizado lá. Se alguém quiser ir para conhecer, é só ir dizer que me conhece para ganhar 10% de aumento no valor da lavagem. Não, eu não ganhei nada para fazer propaganda, né? Então, o movimento aqui nesse horário começa a ficar um pouquinho maior. Tem o pessoal voltando, né? Vixe, o que aconteceu ali? Tem o pessoal voltando de viagem, voltando do interior de São Paulo aí, então o movimento da Castelo fica um pouquinho mais intenso. Nesse horário, 3h30, quase 4 horas pra frente aí.
vídeo aí que eu fiz, eu tava falando do rolezinho, né, dando a minha opinião sobre esse assunto. Só queria complementar ele, só queria, na verdade, dizer que eu não completei o vídeo, não é que eu cortei, eu não completei porque acabou a bateria da GoPro na hora que eu tava voltando. Inclusive, tinha acabado de ser espremido por um caminhão. E aí acabou a bateria da GoPro, não deu pra completar o que a gente tinha começado aí no vídeo. Mas eu acho que, de uma maneira geral, deu pra entender qual é a minha opinião a respeito. De onde eu penso ter surgido o movimento. Acho assim que, sinceramente, ele não deve acabar. Vai diminuir, o pessoal vai ficar meio contido, mas vai arrumar outra maneira de fazer em algum outro local. Se o resto das coisas que envolvem, né, essa questão não forem resolvidas. Só para completar o assunto aí, para não ficar sem um fechamento, vamos dizer assim, no vídeo. Tinha comentado aí atrás, alguns vídeos para trás, que eu havia contratado uma internet, né, via satélite. Só que não. A empresa me parece que tá dando calotes aí em várias pessoas. Tem várias reclamações deles aí na internet. O nome da empresa é ViaSat. Fiquem atentos para isso. Porque não é nada barato. São R$ 1.600 de equipamento e instalação, mais uma mensalidade que não é barata. Ai, meu Deus do céu, tio, cabação, pensei que ia se enroscar. Assim, eu tentei contato com a empresa, mandei vários e-mails, até o momento em que eu não havia feito pagamento, eles estavam respondendo os e-mails, tudo numa boa, fazendo contato, ligando pra gente, tudo certinho. A partir do momento que foi feito o pagamento, pararam de responder e-mails, não atendem telefone e não ligam mais a pedido. DDD 062, a empresa fica em Goiás, então não dá para ir até a sede da empresa, pelo menos para mim não dá, não tenho condições de fazer isso agora. Então eu fui atrás do pagamento, né, eu tinha feito pagamento pela internet, pelo PagSeguro da UOL, fui atrás disso, pedi o cancelamento. Já vou levar a documentação no banco, fazer o cancelamento no banco do que vai ser ainda, né, debitado na fatura do cartão. E estou aguardando aí um pronunciamento da empresa. Espero sinceramente que eles possam atender aí os clientes que ainda não foram atendidos, que comecem a prestar mais atenção nessas coisas. Tinha tudo para ser uma coisa boa, para dar um resultado positivo aí para as pessoas e para a empresa também. Porém, estão agindo de má fé. E aí a coisa fica complicada.
buraco desse que passa, a dona patroa dá uma agarrada na minha barriga. Ai, que barato. Tem medo de cair. Deram uma arrumada no asfalto aqui, que tava bem cheio de buraco. Tava bem ruim. Oi, Bru. Tudo bem? Uhum. Tá aí no apartamento? Eu não tô não, pai. Não? Tá onde? Não, eu tô na casa do Rio. Ah, então tá bom. Vou deixar o óculos aqui na portaria, tá bom? Tá bom, tá. Falou, um beijo. A garantia tá dentro, tá? Não. Ah, o papel da garantia tá dentro, não perde, tá? Tá bom. Falou. Bom. Tchau, um beijo. Entregue. Vamos para a próxima parte do rolezinho. Osasco é a cidade dos buracos, né? Ô, gayzão. Passamos um balde de calor, cara. Uma privação ordinária. Não foi bom, né, mano? É? Cara, não foi bom. A gente fica esperando você. Você vê? Aí eu vou isso aí. Ah, eu vou viver aqui. Já que é festa, eu vou fazer uma festa. Tá pronto o carreteiro já? Não. Porra. Eu faço. Tá vendo, né? Você vai tirar, César? Hã? Vai tirar o carro? Você quer que eu tire? Acho que era melhor guardar a moto aí, né, cara? É, eu vou colocar ela de ré. Aí você enfia ela assim. De ré vai ficar aqui certinho. E lá fica um espaço bom, tá bom? Pode ser? Será?